E aí, pessoal do YouTube, bem-vindos ao sexto episódio de Epic Craft Let's Play. Espero que vocês estejam gostando da série até agora. E vocês devem estar se perguntando: uau, que item mais lindo é este na sua mão, Epix? Na verdade, vocês não devem estar se perguntando. Na verdade, vocês devem estar gemendo de alegria, porque esse item é do Red Power 2. O que significa que sim, o Red Power 2 está instalado no meu modpack finalmente. Tudo que vocês têm que fazer para ter o Red Power 2 também, poder jojar comigo de hoje, é... vai achar meu modpack de novo lá do meu blog, né? Tá sempre o link na descrição. Que na verdade o link é para um vídeo de ajuda de instalação. E lá no link da descrição desse vídeo que tem o link para baixar no meu modpack. Mas de qualquer maneira o link pro meu blog tá indiretamente na descrição, né? Então o Red Power 2, pra quem não sabe, é um mod muito, mas muito foda. Que ele adiciona tanta coisa, velho, mas tanta coisa que não faz tanto sentido chamar ele de Red Power 2. É meu modpack que tá na versão 2.7 agora, com 83 mods, e por incrível que pareça, eu não adicionei mods além do Red Power. Então por que cresceu tanto assim? Foi porque vários mods se dividiram em outros mods para facilitar a instalação. Por exemplo, vamos supor que você não quer os microblocos do Red Power 2. É só você não instalar uma das partes do Red Power 2, entendeu? Olha aqui, eu tô com a minha Project Table, não mais a Project Bench. Eu desinstalei o mod Project Bench, então antes de atualizarem, retirem todos os seus itens da Project Bench, senão vocês vão perdê-los. Também todos os itens do Zycraft vão sumir, então eu retirei esses itens, pus um chest, chequei quantos eu tinha, que era 22 de cara, se não me engano. É, tirando esse aqui, né, que tá aqui. Então, eu peguei eles, contabilizei todos os blocos, aí quando eu fiz o update pra mim mesmo, né, óbvio que se eu fiz o update meu modpack eu vou baixar, né, lol. Eu perdi tudo, então eu peguei com hacks de volta, beleza? Obviamente. Não vou perder item assim. E também tem um outro problema. Todos os blocos gerados pelo mundo... Não, gerados pelo... gerados no mundo pelo mod Exobiomes vão sumir. O que é uma pena. Como dá pra ver no meu minimapa, tem umas sombras nessa floresta. Por que tem sombras nessa floresta, que agora é uma savana? Porque aqui estavam as árvores do Exobiomes e a luminosidade ainda não foi atualizada. Todas aquelas árvores sumiram, entendeu? Só os blocos vanilla vão ficar. Mas então por que, que minha casa ainda está inteira? Eu reconstruí? Não, não reconstruí. É porque os blocos do Exobiomes continuaram com a mesma ideia, mas se você tiver eles, se você colocou eles no mundo ou se você tiver eles em chests, eles não vão sumir. Mas se o mundo que gerou os blocos, aí vai sumir. Então isso é um baita de um problema, porque meu mundo, se eu, me dirigir ao norte, tendo como referência o Raze Minimap, né, que é esse mapinha aqui. Lá pro norte meu mundo tá muito horrível, porque o Wasteland, todos os blocos de Cracked Sands sumiram. E agora tem só Stone embaixo, tá muito feio. Então eu não vou ficar explorando muito pra essas bandas. Mas eu fiz um waypoint aqui de uma coisa chamada Mina Foda, que é uma mina, não uma garota, lol. Tá a 356 blocos de distância e foi lá que eu fui minar, porque lá tem blocos gerados pelo Exobiomes que não sumiram, o que significa que é uma chunk nova, automaticamente. Minha farm de árvore tá desligada, né? Ah, e uma pessoa comentou nos comentários, olha que óbvio, lol, que Steam Engines não explodem, a não ser que não tenha trabalho pra fazer, então acho que vou deixar elas ligadas por um tempo. Deixa eu ver quanto madeira eu tenho aqui. Uma quantidade razoável. Mas então, essa mina foda, vou mostrar pra vocês, ela é foda, lol. Então pessoal, tô de volta aqui. Estou na minha mina foda, como eu disse, é foda, né? Então, como que eu sei que é uma chunk gerada pelo... recentemente, não as chunks que bugaram do Extra Biomes, não. Ele falou Extra Craft. Então, porque tem árvores do Extra Biomes, né? Que são, se não me engano, chamam-se Redwood Logs. Deixa eu dar uma checadinha rápida. Fear Log, low. Tá, foda-se. Não é o que eu tava pensando mais. Low. Como que funciona essas merda aí? Ah, foda-se isso. Tá, mas então... olhando para o cenário e vendo que isso aqui é uma chunk que não bugou do Exobiomes, quer dizer que foi uma chunk gerada recentemente. E aí eu comecei a cavar diagonalmente, beleza. Ah, caramba, tá difícil. Comecei a cavar diagonalmente. E aí lá no fundo tem lava, então cuidado. Eu vou colocar meu da luz do mundo, se não me engano, de 10 em 10 episódios. Tô pensando nisso, vai ser de 5 em 5 ou de 10 em 10. Mas acho que vai ser de 10 em 10. Aí comecei a minar, beleza, pros lados, basicamente. E aí tem umas cavernas bem legais aqui, então foi o que eu minei, basicamente. Se você olhar no minimapa, dá pra ver que tem essas árvores cinzas que são do Exobiomes. Então, eu estou numa chunk que foi gerada recentemente. Por exemplo, aqui é uma caverninha que eu fui minar, tá cheio de tocha. Então foi aqui que eu minei, basicamente. Eu vim, minei, voltei e voltei novamente. Então eu minei duas vezes, basicamente. Desde o último episódio, beleza? Eu demorei pra caramba fazer o episódio. Entre o episódio 5 e 6, sabe? Então, eu fiquei minando aqui um tempão. Ok, então tô de volta aqui em casa. Deixa eu dormir, né? Então eu minei pra caramba. Vocês vão ver o tanto de coisa que eu consegui. Inclusive umas coisinhas do Red Power pra gente já começar a... fuder até o talo do Red Power.
Então aqui eu... Ah, e também eu refiz minha sala de chest. Agora eu... tá muito mais bem organizado. Olha só, blocos lixo, né? Que são blocos que me interessam muito. Blocos decorativos e importantes. Fornalha, acho que não é seu lugar aqui não, mano. Nem isso. LOL, nem isso. Tá, agora sim. Nem isso também, LOL. Tá, então aqui temos dust de todos os tipos. Redstone, glowstone, dust. Eu fui no Nether, né? Episódio retrasado. Sulfur. Ah, eu também perdi todo meu sulfur, tá? Eu repeguei com hacks exatamente a mesma quantia, né? Só que a quantia tá diferente porque eu minei depois disso. Fertilizer. Isso não era pra estar aqui. Eu tinha colocado fertilizer em outro lugar. Aqui. Acho que eu vou colocar ele aqui mesmo, nas dusts. Bom, então, fertilizer, Nicolite, que é do Red Power 2, esse mod lindo. Sphalerite Dust, Zinc Dust, Cinnabar Dust, todo do Nether, mostrei o episódio retrasado, se não me engano. Aqui eu tenho todos os ores que não são dusts e nem ingots, né, que os ingots estão aqui. Inclusive, veja, eu tenho dois tipos de copper. Isso porque esse copper e esse tinha do Red Power, não, é do Red Power. Esse copper e esse tinha do Industrial Craft. Caso você se incomode com as diferenças nos ores, eu vou resolver isso daqui a pouco com um mod muito foda que eu instalei na versão 2.7. E aqui eu tenho todos os olhos que não são ingots nem dusts. Que coal, diamante, sim, eu peguei 9 diamantes, olha que fodão. Lápis lazuli, quartzo crystal, todas essas coisas. Ingots, aqui eu tenho itens variados, né, miscellaneous. Não sei qual é a tradução de miscellaneous. Eu tenho muita string, vou mostrar pra vocês como é que eu consegui isso daqui a pouco. Aqui eu tenho todos os tipos de comida, que inclusive eu tenho que colocar pumpkin aqui, né. Ah, e esses melons eu consegui transmutando pumpkins. Porque pumpkins podem ser transmutados pela Mining Stone. Falando em Mining Stone, eu coloquei aqui no chest de tecnologias em geral, né, que inclui ferramentas e coisas que funcionam de alguma maneira, porque tecnologia não significa só eletrônica, né, qualquer técnica primitiva pode ser classificada como tecnologia. Então eu fiz mais Minium Stones aqui porque tinha acabado, beleza, mas ainda sobrou um pouco de Shard of Minium. E vamos ao ponto, né? Transmutar. E aí? Pra quem não percebeu, o Mining Stone recebeu... Quer dizer, o Equivalent Exchange recebeu um update muito lindo, que agora ele mostra em volta do bloco que você tá mirando. E aqui no canto inferior direito, onde eu tô passando o mouse agora, mostra pra que vai transmutar. Se você ver, se eu clicar, não dá pra transmutar de volta. Por quê? Porque ainda está selecionado o mesmo bloco ali, ó. Que é Mossy Stone Brick. Se eu apertar G, muda o bloco. Agora pra Cracked Stone Brick e agora Chiseled Stone Brick. E agora estou no break de volta. Então agora está de um jeito muito mais fácil de transmutar. Por exemplo, para quem não entendeu como que estava tão fácil. Quando eu coloquei madeiras normais aqui, Oak, Wooden Planks, né, que são as normais, entre aspas, se é que a gente pode chamar isso de normal. Eu tive que transformar, eu tive que clicar uma vez para transformar nessa branca aqui, Birch Wood. E clicar duas vezes para transformar isso aqui. Então gastei o dobro de usos para criar a madeira escura, só que agora com esse novo update eu posso criar madeira escura com um clique, entendeu? Eu não tenho que gastar a minha Stone Brick, como é que chama isso? Mini Stone, entendeu? Então agora ficou bem mais maroto. Porra, velho. Os caras que entraram no Steam acabaram tampando, LOL. Queria ver se tinha como transmutar Cracked Sand. Então agora que nós temos Melon aqui, vamos quebrá-lo, né? LOL. Ah, agora que eu lembrei, se eu colocar no... É porque eu transmutei esses melões aqui, né, melancias na verdade, pela crafting table. E aí ele vira o bloco, entendeu? Agora se eu transmutar no mundo, aí ele... Pra quebrar vai vir os pedaços. Então acho que eu já vou quebrar tudo isso aqui. Vou aproveitar, né? Enquanto isso eu vou explicando... Não tem que ficar mais nada, não. Ali naquele outro chest que você tá vendo ali, ó, do outro lado. Inclusive eu fiz mais chest, né, pra quem percebeu, óbvio. É meu chest de mineração, quando eu mino, eu chego e coloco os resultados da minha mineração ali. Mas quando eu fizer uma sala de auto-organização vai ser um pouco diferente isso. Pronto. Agora eu tenho bastante melancia. Aqui eu vou colocar em geral esses blocos aqui, né? Sulfur Gold. Já tô cansado de pegar essa merda caindo pela minha casa. Pra quem não sabe, as Sulfur Torches geram Sulfur Gold. Desculpa que eu tô gripado um pouco, então vou ter que ficar escarrando nesse vídeo. Ló. Então aqui foi o resultado da minha mineração, né? Tudo que pode ser queimado. Na verdade, tem uns blocos que não deveriam estar aqui, né? Se eu não me engano, não deveriam. Pronto. Esses são os resultados das minhas duas minerações. Muito ferro. Mas você deve estar se perguntando por que que você, meu caro Epix retardado, não já macerou e queimou tudo isso? Por quê? Você é retardado assim mesmo? Você é um otário? Você é uma mula? LOL. Não, é porque eu decidi gastar menos energia
no Initialcraft. Até agora eu não fiz solar panels, pra quem já é acostumado. Eu tô com muita preguiça de fazer isso, porque eu tenho mais ideias, e umas ideias bem mais funcionais, diga-se de passagem. Ah, o meu backpack já encheu, legal. Por que que eu tenho... Ah, então já posso pegar a minha mining drill, né, que eu guardei aqui. Opa. Fuck yeah. Ah, outra coisa que eu tenho que mostrar pra vocês que eu fiz sem gravar, foi criar várias ages do Mistcraft, mas só deixei duas só, que são importantes, realmente. Essa é a Floresta Chuva. Três, né, eu coloco entre parênteses qualquer age, caso eu queira escolher algum dia. E se eu vir aqui, eu vou vir pra uma floresta que sempre chove. Olha que interessante, né? É uma floresta bem legal, por quê? Porque o mundo é plano, como dá pra ver, ele sempre é plano, apesar de gerar coisas em cima. Marquei já um marcador no spawn point, né? E essa age, por que eu deixei ela? Ela parece tão inútil, não parece? Sim, ela parece. Praticamente é inútil, eu diria. Mas eu deixei ela por quê? Porque é mais fácil de retirar madeira daqui, caso eu necessite de uma quantidade imensa de madeira, muito mais fácil no mundo plano. E também porque aqui spawnam muitos mobs, né? Muitos mobs mesmo. Se eu ligar aqui o Entity's Radar, vocês vão ver do que eu estou falando. Ah, se vão. Ih! Aí, ó. Agora não tem muito mob, não. Mas quando fica de noite, puta que pariu. Putaria doidão nesse lugar. Realmente é putaria. Começa a nascer aqui por todo lado, esqueleto. E aranhas, se você deve estar se perguntando. Eu matei muitas aranhas, sim. Como dá pra ver, o Soul Charge mudou porque eu fiz o update dele. Agora tem que craftar de maneira diferente, né? Mas os que eu já tinha craftado estão aqui, né? É, o Soul Charge aqui tem 57 aranhas mortas que eu matei, né? Então agora ele mostra quando você matou, antes não mostrava. E ainda tá no Fire 0. Quando eu matar, acho que. É, quanto que é mesmo? Acho que 128, não sei. Acho que é. 64, na verdade. Sei lá. Aí vai chegar no Fire 1, eu vou poder usar isso pra fazer uma farm de aranha. Apesar de que eu vou precisar mais tanto disso porque eu tenho mais de Power 2. Mas, é, essa age aqui basicamente vai ser a age de exploração e de. É. Exploração, escravização e massacre animal, basicamente. Onde eu vou ficar matando todos os mobs pacíficos ou não. E você deve estar tentando, nossa, eu vim pra cá, agora vou ter que perder meu link em book? Não, vou não. Porque o Mistcraft tem um item muito legal, quero ensinar pra vocês isso, que chama-se Bookstand. Craftado com qualquer Wooden Plant e dois sticks, você crafta um. Bookstand funciona assim, você coloca ele no mundo, pim, você pode pegar e colocar um livro nele, um livro do Mistcraft, né? Não um livro normal. Não. Então você pega meu link em book do Overworld, né? Que é a minha casa, colocar aqui, ele vai ficar nesse pedestal. E eu posso clicar com o botão direito, clicar aqui e o livro não vai cair no chão, vai continuar aqui nesse mundo, entendeu? Então é bem prático, e pra tirar o livro, tira ele desse slot, obviamente. Pegar isso aqui de volta, colocar na minha. Backpack, ah, é propósito. Uma pessoa também comentou nos comentários, óbvio, né? Vai comentar onde. Muito obrigado. Se você apertar shift e botão direito, eu posso nomear minha backpack. Backpack foda. Foda com o PH, porque é mais. Não é mais nada, não. Não sei o que fiz, na verdade, drip. Não. Tá, mas. É, então, dessa maneira, se eu colocar um bookstand do Overworld aqui e um bookstand dessa age lá no mundo, eu não vou ficar preso na age mais, entendeu? Vou voltar pra cá pra onde eu craftei meu linkbook, né? Que foi bem nesse project table. Craftei bem aqui, então pra aqui vou voltar. Onde você crafta o linkbook é pra onde você volta. Lembre-se disso sempre. Inclusive, a direção que você está olhando é salva. Por exemplo, se eu clicar aqui, quando voltar, eu vou estar olhando pra cá. Isso é importante em alguns builds que eu tenho na minha mente. Aqui temos uma age bem interessante chamada Dungeons Legais. Nela tem dungeons do Towncraft que eu vou explorar num episódio mais à frente. É age número 11. É, então eu criei ages do 1, não, é 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 11, né, lol. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11. Foram as ages que eu criei. Eu excluí todas exceto a 3 e a 11, porque elas são as mais úteis. Lembre-se de anotar de algum jeito qual o número da age, porque senão você não vai conseguir deletar depois, porque as pastas onde as ages estão não tem o nome da age, tem só o número da age. Então cuidado. É, o que mais que eu fiz offline? Acho que nada, né? Então vamos começar a fazer alguma coisa que preste, né, velho? Parar de explicar o que eu fiz offline. Isso seria bom, né? Seria muito bom. Desligar o Entity's Radar, que ele dá um pouquinho de lag. Bom, Project Table. Qual é a diferença dela para Project Bench? Primeiro, a Project Table, ela dá uma bugueira esquisita quando eu organizo o inventário clicando em algum slot daqui. Então muito cuidado, dá um lag escroto e aí... Você tem que esperar um pouquinho. Aí... Deslagou. Mas ela tem uma outra coisa bem legal, velho. Bem legal mesmo. Que eu vou ter que mostrar pra vocês agora. Uma coisa do Red Power. É um mod que adiciona muitas coisas de redstone. Muitas máquinas super fodas que nós vamos usar doidado. A primeira coisa que nós vamos precisar é de um pouco de bone meal pra demonstrar isso. Eu já tenho as coisas que eu quero usar, mas vou ter que demonstrar isso. Nós vamos necessitar dessas flores aqui, que são do Red Power 2. Vamos quebrarmos. Vamos ver que chama-se Indigo Flower, colocado no crafting table, vai nos dar dois Indigo Dye, que é um substituto para lápis lazuli, basicamente. Mas também vai servir para outras receitas. Bom, por que eu tenho que pegar bone meal? Porque essa chunk não foi gerada depois da instalação do Red Power, então não vai existir essas plantas. Mas se eu clicar com o botão direito na grama com o bone meal, vai gerar grama alta nova. E aí, como o Red Power já está instalado, ele vai levar em consideração que ele tem que adicionar essas plantas. São as Indigo Flowers. Essas plantas aqui são o quê, velho? Não lembro se isso aqui é do... Red Power, não sei, mas esse aqui dá Purple Dye. Legal, né? Bem interessante. Esse aqui também acho que dá alguma espécie de tinta. White Flower nos dá Light Gray Dye. Então nós temos agora, acho que esse aqui é do extra Biomes, não sei se é Red Power, essas outras plantas aqui, mas nós temos várias fontes de tintas, né? Então é isso. Minha fazenda de rubber ainda tá bem simplista, mas funfa, né? Isso que importa. Então agora que eu tenho várias Indigo Flowers, pra que eu vou usar essas puta que pariu, hein? Você deve estar se perguntando. Pra que diabos eu vou usar isso? Vou usar para criar uma coisa que eu esqueci o nome. Perfeitamente, eu nunca usei isso na minha vida. Só vi pessoas usando em vídeos. Colocar essas dyes aqui, essa é pra indigo dye que eu vou necessitar. Então vou levar comigo, opa.
é só pra lembrar o Inventory Tweaks, que é um mod que organiza o nosso inventário, sabe? Se nós apertarmos R ou bolinha no meio do mouse, buga com a backpack. Se nós usarmos ela enquanto tá aqui, ele não organiza o que tá em cima e desorganiza o que tá embaixo, de um jeito bem peculiar. Então não fiquem perdendo seu tempo organizando essas porra, não. Bom, se eu vou dormir aqui, né? Nós vamos falar uns bichos chatos. Se eu colocar uma Indigo Dye junto com um papel em um crafting table qualquer, eu vou craftar um blank plane. Interessante, velho. Interessante. Vamos craftar já 10 aqui pra arrebentar a boca do botão. LOL. Pra que serve essa porra? Pra esse slot aqui, que não existe na Project Bench, mas apenas na no Red Power original, né? Pra quem não sabe, Project Bench era um substituto para a Project Table enquanto o Red Power não lançava, né? Enquanto a Yellow Ram ficava demorando com o lançamento do mod, né? Que é ela que cria o mod. O Blank Plan é um plano. E pra que ele serve? Vocês vão ver muito bem pra que ele serve. Vocês vão ver mesmo. Se eu quiser craftar um pistão, digamos, que é craftado desta maneira, ele é uma craft meio chatinha de você ficar fazendo toda hora, concordam? Como que você crafta um pistão? Como que se crafta um pistão, velho? Iron, cobblestone. Ah, tá. Aqui fica madeira e a cobblestone fica aqui. LOL, que burrice minha. Desculpem, eu sou meio enferrujado em Minecraft. Pra que serve esse pistão? Quer dizer, LOL, vocês sabem pra que serve um pistão, né? Mas pra que serve o Blank Plan? Essa receita é meio chatinha de você ficar fazendo toda hora. E se eu não quiser fazer toda hora, eu posso colocar um Blank Plan aqui e clicar neste botãozinho. PEI! O que aconteceu? Uou, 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 ele criou um plano. What the fuck? Tá meio bugado isso aqui, né, LOL? Tá, mas vamos ignorar esse bug. Que esse piston plan virou um piston plan agora? Que isso significa? Que se nós pegarmos esse plano e colocar aqui, a receita do pistão já vai estar pronta, com blocos fantasma. E eu posso simplesmente craftar pistões para mim, sem ter que refazer a receita. Isso é muito útil, vocês não fazem nem ideia tanto que essa merda é útil, velho. Sem brincadeira, eu não estou exagerando quando eu digo que isso aqui é muito útil. Além do que, se eu não tiver um dos ingredientes aqui no meu inventório da Project Table, ele mostra qual ingrediente falta em vermelho, o que é muito foda. Vocês não fazem a menor ideia do tanto que isso é massa. A menor ideia, velho. Já aviso que vocês não fazem, tá? LOL. Então eu tô tirando as coisas aqui pra dar mais espaço. Mas eu acho que eu vou craftar outro Project Bench. Isso eu vou mostrar pra vocês qual que é a craft. Project Bench. O NI tá com lag, eu não sei como é que eu resolvo isso, mas tá com lag, né? A gente tem que conviver com isso. Stone, madeira, chest e crafting table. Então vamos craftar um agora, tirando esse plano daqui, né? Que eu tô afim de usar ele agora. Craftar um chest. E eu vou espirrar. Vai ser meio estranho. Um crafting table, que eu já peguei. Um chest, agora com cobblestone, se eu não me engano, e madeira. Parece um pistão, né? É isso mesmo? LOL, não. Que merda, sempre essas craft. É stone. Cadê stone, caralho? Aí. Pronto, project table. Não bench, não erre. Agora eu vou colocar umas outras coisinhas aqui. As coisas que eu tinha tirado antes. Acho que já tá bom. Eu acho que essa bench aqui vai ser pra coisas que não sejam muito do seu craft. E a outra vai ser pra coisas mais do seu craft, beleza? Acho que é assim que eu vou me organizar. Vou colocar mais madeira aqui, né? Pei, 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 pei. Nós vamos precisar, obviamente, um pouco de essas coisas lá, né? Drip. Então vou pegar um pouco de madeira também pra mim. Tá, agora chega dessa chatice que eu não sei se... Obviamente, vocês não estão muito afim de ver essa merda que eu tô fazendo. Peraí que eu pego um pouco de blank plane também. Tá, pronto. Agora... Não, quero começar a trabalhar com vocês com esse mod muito legal que eu instalei, chamado Omni Tools. O que que esse mod é, velho? Pra que que eu pesquisei Lex aqui? Porque tem um item muito massa chamado Forge Lexicon. Esse item é muito, mas muito patrão. De tão foda. LOL. Vou precisar de um livro, cyanu, obsidian, iron ingot, gold ingot. Então vamos começar a fazer gold ingot. Já esqueci a craft, olha tanto que eu sou, sei lá, noiado, LOL. Gold ingot, iron ingot, obsidian ingot, LOL. Obsidian, né? Vou colocar essas merda fora. Isso aqui é ali. Isso aqui é aqui. Pronto, agora... Como é que é mesmo? Um livro... Uma cyan wool, que eu não sei onde é que... Eu não tenho wool, né? Então eu tenho que pegar um pouco de string, né? Essas strings aqui eu consegui de várias aranhas que eu matei lá na minha age das... Floresta chuvosa. Vou criar aqui, 16 wools, pronto. E aí, eu não tenho tinta cyan, mas eu posso transmutar wool diretamente. De uma tinta pra outra. Eu achei isso um pouco, sei lá, um pouco OP. Porque você pode conseguir tintas caras como a azul, desse jeito. De graça.
Mas vamos reclamar não, né? Vamos deixar OP mesmo, LOL. Porque a gente é nu. Opa, não é aqui que fica essa porra, velho. No bloco aí. Bom, temos Cyanamu agora. Vamos colocar lá. Nós vamos precisar também de um livro de Obsidian. Então já, melhor já pegar Obsidian e não ficar enrolando, né? Pronto, um Obsidian. Vou craftar aqui. Obsidian, Cyanamu e agora só falta o livro. O livrote. Que eu com certeza tenho aqui, né? Ou não, LOL. Pronto, livro. Agora a gente vai poder craftar nosso primeiro e talvez um único Forge Lexicon. Agora eu posso tirar isso daqui. E onde é que eu vou pôr essa porreta? Acho que vou pôr aqui, né? Sei lá. Vou pôr. Onde é que eu vou pôr essa porra? Sei lá, velho. Acho que é aqui mesmo. Pronto, Forge Lexicon, olha que bonito, velho. É tipo um Enchantment Table, só que não precisa de livros, livrarias, né? Em volta. Pra que serve o Forge Lexicon? Vocês vão ver. Ah, se vão. Se eu pegar os meus metais, se eu tiver uma extrema agonia, e eu por acaso tenho, de ter metais diferentes, por exemplo, Copper Ingot, Tin e Copper, são dois metais do mesmo valor, mesma utilidade, mesmo totalmente iguais, só que de modos diferentes. Olha isso. Eu fico pensando o que dá na cabeça dos modders pra fazer metais iguais, velho. Sendo que outros modders que usam os metais pra mesma coisa já tem o mesmo. Já tem esse metal sendo gerado. Não sei porquê, mas vamos ignorar isso. Vamos supor que eu quero transformar tudo em um só. Porque eu não quero ter ores diferentes. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar o meu ore que eu quero mudar, colocar aqui e. Uou, eu posso selecionar qualquer tipo de copper. De qualquer mod que eu tenha instalado que tenha copper. E como dá pra ver, eu tenho 1, 2, 3, 4. Pera aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6 coppers diferentes. Só no meu modpack. Você vê, tem 6 mods que tem copper, entendeu? Que estranho. Então não dá pra clicar no conversion necessário, porque aqui é o mesmo copper. Mas se eu quiser o copper do Red Power 2, que é esse aqui, ó, eu clico aqui e eu transformo tudo gratuitamente. Muito interessante. Então eu vou fazer dessa maneira, porque. Os ores do Red Power são muito mais bonitos. Desculpa dizer isso pro cara que criou o Industrial Craft, mas os ores do Red Power são lindos, velho. Muito lindos. Então agora eu tenho todos os metais do mesmo jeito. Oh, que legal. Então qualquer mod, qualquer modder que criou um mod que contém metais que outros mods também contêm, pode usar a API desse mod, Omnitools, que é uma API incluída no Red Power, eu acho, mas que foi transferida para esse mod, Omnitools. Aí você, os modders que estão criando mods adicionam suas ores e seus valores. Por exemplo, o valor de copper no Industrial Craft, entendeu? Se você criou um ore que tem o mesmo valor que copper do Industrial Craft, você adiciona ele na hora de você criar um mod e todo mundo vai poder converter um metal para o outro. Espero que eu tenha explicado isso de maneira certa e inteligível, né? Porque eu tô falando meio rápido. Meio é pouco. Então tem um bronze, refined iron, silver ingot, refined iron. Então, por que, que eu ainda não transformei essas coisas no Industrial Craft? Porque eu não tô muito afim de usar a energia do Industrial Craft pra macerar e cozinhar os meus ores. Então, Epics, como que você vai fazer essas porras, cara? Você tá noiado da cabeça? Não. Eu vou usar outro mod que tem máquinas semelhantes às do Industrial Craft. Um mod chamado Factorization. Não, foi mal, não chama Factorization, LOL, chama Thermal Expansion, desculpa, uma ofensa pro modder aí, LOL. Não que Factorization seja muito ruim, mas ele é muito menos completo que o Thermal Expansion. Então, ele tem máquinas muito semelhantes às do seu craft, mas com funções muito mais customizáveis, eu diria. Então eu vou precisar de uma Powered Furnace, é o nome de um item do Thermal Expansion. Então como é que eu crio isso? Eu vou precisar de Bricks... De redstone, machine frame, coppers, de qualquer mod, né? Óbvio que tem copper. Tá, então redstone reception coil se cria com gold e redstone. O que mais? Machine frame, gold, glass e iron. E bricks, né? Eu vou precisar de bricks que são feitos de clay. Eu tenho clay aqui em algum lugar, se não me engano. Já peguei um pouco de clay. Sim, eu tenho. Fuck yeah. Então eu vou queimar isso aqui usando minha minion stone, né? Porque é muito mais prático. Vou queimar toda essa clay instantaneamente. Obviamente com o custo de um pouco da durabilidade da minha Minion Stone. Vamos já transformar toda essa porcaria maldita em bricks, né? Que aí a gente fica doce, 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 doce. Agora se a gente pegar esses bricks e transformar em bricks propriamente ditos, né? Seria bom. Pronto. Agora vamos guardar toda essa bosta aqui. Pei, pei. E pronto, nós temos alguns bricks.
Agora vamos craftar essa maquininha. Para quem não entendeu ainda, Powered Furnace do Thermal Expansion é basicamente a mesma coisa com o Electric Furnace. Só que não funciona de energia elétrica no Soulcraft, mas sim funciona de energia do Buildcraft, a mesma energia que essas máquinas do Forestry usam. Então, como a energia do Buildcraft é mais barata de se criar do que do Industrialcraft, eu prefiro usar as coisas do Thermal Expansion, pelo menos enquanto ainda não tenho as coisas avançadas do Industrialcraft para me criar energia. Então, nós vamos aposentar essas máquinas por enquanto, quando terminar de queimar tudo aqui. E aí, nós vamos começar a usar a energia do Buildcraft para queimar e triturar nossos ores, tá? Então, antes de tudo, eu preciso de um pouco de redstone aqui nas minhas Project Benches, coisa que eu não tenho. Project Tables, quer dizer. Vamos colocar aqui redstone. Agora, se eu colocar redstone nesses dois lados e gold aqui, eu crio redstone reception coils, que eu vou criar 5, porque eu vou criar várias máquinas agora. Então agora nós precisamos de machine frame. Legal. Vou pegar o vidro daqui. É feito com vidro, iron e gold. Interessante. Bem interessante. E gold. E eu errei a receita, só pra variar. Pronto. Machine frame. Vamos criar quantos? 3, né? É o máximo que dá pra criar. Então agora, bricks, redstone. Eu já tenho bricks comigo, então vamos criar a nossa primeira, possivelmente única, powered furnace. Que é uma fornalha que funciona com a energia do Buildcraft. E essa fornalha é adicionada pelo mod Thermal Expansion. Eu já falei isso mil vezes, né? Então criamos nossa primeira e possivelmente única Powered Furnace. Então agora eu vou pegar minha... Opa, lol. Vou pegar minha wrench aqui. Já tá quase explodindo, né? Opa. E vou aposentar minhas maquininhas. Já tá tudo de boa, né? Então vamos quebrar nossos hoppers. O extractor não vou aposentar por enquanto não, mas o macerator e o electric furnace eu vou pegar de volta. Compressor também. Mas o compressor eu vou colocar de volta aqui. Ó, só vou mudar o lugar. Agora eu não preciso mais desses fios, porque a energia do Industrialcraft não será utilizada. Opa. Caramba. Aí eu tenho um pouco de stone bricks sempre comigo. Prontinho. Agora nós aposentamos várias máquinas do Industrialcraft para utilizar máquinas do Buildcraft. Mais precisamente do Thermal Expansion. Então eu vou pegar e colocar minha Powered Furnace bem aqui. Foda-se. Onde é que ela tá? E vejam só, a interface dela é muito interessante. Mas muito interessante mesmo, velho. Como que ela funciona? Ela tem a mesma interface praticamente de todas as máquinas do Forestry. Tem essas abas para você abrir e saber informações sobre a máquina. Isso aqui é quanta energia está recebendo, quanto ela precisa. Isso aqui é para você desligar a máquina, para você configurar. Vou mostrar isso em detalhes daqui a pouco. E aqui é configuração da máquina. Eu vou mostrar o que é isso daqui a pouco também. Então, hoppers também funcionam nessas máquinas. Então vou colocar dois hoppers aqui. Vou colocar um aqui de volta. Vou colocar dois hoppers aqui. Na verdade eu vou usar hopper aqui não, velho. Acho que vou precisar mais de hoppers em outros lugares. Então como dá pra ver, os hoppers conectam essas máquinas com perfeição. Agora eu vou necessitar de outra máquina, que é o Pulverizer. Pulverizer, isso sim. Ele é o equivalente ao Macerator. Beleza? Pulverizer. É feito da mesma maneira que a outra máquina que nós fizemos anteriormente, mas com flint e com pistões. Então vamos pegar um pouco de flint, né? Duas flints, mais precisamente. E vamos colocar, bem aqui, flint, copper ingots. Opa, lol, cadê o flint que eu tinha colocado ali? Ah, tá. Copper ingots. Desculpem pela interrupção, pessoal. Eu acabei de lembrar que eu estou no Peaceful porque eu estava testando as coisas no mundo de teste. Então, desculpa, lol. Mas agora vamos voltar com a craft, né? Que é pistão, coisa que eu já criei vários aqui. Oh, caralho. Um pistão, um machine frame e um redstone reception coil. Vamos criar um pulverizer, que é equivalente ao... como é que chama? Ao macerator. Então nós temos aqui nosso primeiro pulverizer. Bem legal. Bem legal mesmo. Pulverizer e powered furnace. Então esse aqui vai queimar as ores e esse aqui vai triturar as ores. Na verdade, acabei de perceber que era melhor ter invertido essa ordem. E o bom nesse mod é que eu não preciso de nenhuma wrench maldita, né? Vou colocar o pulverizer primeiro, depois
o Electronic o Powered Furnace. Bom, agora eu vou colocar aqui do lado um baita de um super duper chest. Por que que eu vou colocar um chest? É simples, porque ali, opa, vão ficar as ores que foram completamente trituradas e depois queimadas. Beleza? Porque eu tô usando esse mod, afinal. Você deve estar se perguntando, por que que eu tô usando essa merda desse mod ao invés do Dieselcraft? Primeiro, porque a energia do Buildcraft é mais barata de se produzir, porque eu vou produzi-la usando essas engines, mas precisamente essa no começo. Hobbyists Steam Engine, que ela é do mod Railcraft. Então tô fazendo uma baita suruba de mod pra criar isso aqui. Olha só, Buildcraft, Thermal Expansion, Iron Chests, Railcraft, tudo usando a energia do Buildcraft. Que escroto, né? Mas vai funcionar muito bem, vocês vão ver. Mas, então, pra fazer essas máquinas funcionarem e mostrar pra vocês, eu tenho que, obviamente, ter uma central de produção de energia do Buildcraft. E é por isso que eu vou começar a criar essa central de criação de energia do Buildcraft agora. E como que eu vou fazer isso? Opa, fiz merda aqui, lol. Eu vou fazer subterrâneo, porque criações subterrâneas são muito mais legais. Então acho que eu vou fazer isso bem... onde? Bem aqui, talvez. É. E aí eu vou cavar aqui e fazer uma sala do mesmo tamanho dessa embaixo dessa sala onde estou agora, beleza? E lá vai ser uma central, pelo menos minha primeira central de criação de energia Buildcraft Ana. Então já volto. Pessoal, estou de volta, aleluia, depois de um bom tempo. Até lanchei nesse meio tempo. É, eu fiz a minha salinha aqui de baixo, vejam só o tanto que ela ficou foda. Coloquei umas escadinhas, umas tochinhas, meu vizinho tá soltando fogo de artifício. Feliz ano novo aí pra todo mundo. É, então tá bem bonito. Aqui vai ser minha central de produção de energia do Buildcraft. Pra quem não sabe, se você apertar shift você trava na escada. Isso não é de nenhum mod não, é do Vanilla. Então aqui está minha sala de produção de energia, tanto do Buildcraft quanto do Industrialcraft, né? Quando tiver alguma um pouquinho de lava, vou começar a produzir energia aí. Um pouquinho de larva, como diriam alguns. Então, agora eu quero produzir um pouco de energia do Red Power, porque eu quero começar a usar algumas coisas do Red Power e mostrar pra vocês o tanto que esse mod é fodão, velho. Mas fodão ao quadrado. E a primeira coisa que eu gostaria de fazer é a Alloy Furnace, que é uma fornalha pra criar várias coisinhas do Red Power. Várias coisas do Red Power Logic, pelo menos. É o nome do da subpartição desse mod que trata das coisas avançadas de redstone, de tecnologias avançadas de redstone. Vocês vão ver o tanto que é interessante isso. Pra isso, eu vou precisar de bricks, que estão aqui. Então eu vou usar aqui 9 bricks, fazer minha primeira Alloy Furnace. Então, isso aqui é uma coisa bem legal, bem marota mesmo, que eu vou colocar no teu cu. Não, vou colocar aqui. Opa, tá meio, sendo meio difícil. Pô, não cair aqui. Mas vou resolver isso daqui a pouco. Inclusive eu vou usar o Red Power justamente pra resolver esse problema de eu ficar caindo ali. Vou colocar a Alloy Furnace mais ou menos aqui, que tá bom demais. Coloco o coal, porque ela funciona com combustível que nem fornalhas normais, beleza? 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 Responde logo, porra. E agora eu vou colocar várias combinações de itens. A Alloy Furnace, ela é bem curiosa, por quê? Porque ela tem 9 slots de coisas pra você colocar e queimar lá dentro. Por exemplo, você pode colocar rosca, badum, tss, entendeu? Piada, nossa, que hilário. Tá, mas eu quero criar uma coisa chamada Red Alloy Wire. Red Alloy Wire é uma redstone avançada do Red Power. Muito legal, quem se familiarizou com ela não consegue mais desfamiliarizar. Não. Para isso eu vou precisar de 3 Red Alloy Ingots. E para fazer Red Alloy Ingots, posso usar qualquer combustível de fornalhas Vanilla. Mas eu vou necessitar de 4 redstones e 1 Iron. Ou Copper. Ah, que interessante, posso usar Copper para isso. Posso usar essas outras coisas também, que é tudo do Red Power. Porra, 81 páginas, tá de zoeira, né? Mas interessante isso. Eu acho que vou usar a Copper, que é muito mais barato que Iron. Então a cada 4 redstone e 1 Copper que tem dentro da Alloy Furnace, porque ela pode queimar uma, mais de uma. Tipo, ele pode usar 2 itens queimados pra criar um item só, entendeu? Isso que é interessante. Então a cada 4 redstones eu vou necessitar de 1 Copper. Então é uma taxa de 1 para 4. Quer dizer que 64 redstone e 16 Copper Ingots vão dar 64 Red Alloy, Red Alloy Wire. Mas se eu pegar 2 64 redstone e 32, caramba, coppers, aí eu vou ter 2 64 de Red Alloy, não, pera, de Red Alloy Ingot.
Cada um vai dar 12 Red Alloy Wire. Puta que pariu, é muito. Nunca mais vou precisar craftar essa minha vida, de tanto que eu vou criar agora, lol. Tá, então eu já tenho um Coal aqui, 64. 2 64 de Redstone e agora 32 Copper Ingot. Você vai ver que vai usar 4 Redstone e 1 Copper Ingot pra criar um Red Alloy Ingot. Muito interessante. Um cara interessante. Então enquanto a gente espera essas roscas queimarem, a gente vai craftar umas outras coisas muito marotas. Que são. São o quê? São as Hobbists Steam Engine. Muito estranho falar esse nome, mas é assim. Hobbists Steam Engine. Que ele é uma engine de Steam, mas que ela é diferente da Sterling Engine, que é a... Ai, caralho, eu não acredito nisso. LOL. Muito cuidado com isso, pessoal. Muito cuidado. Pra quem não sabe, se você apertar a letra R, que é o que organiza o inventário, na Project Bench, vai dar um bug bem bugado, velho. Um bug bem bugado, LOL. Então é melhor eu sair daqui. Tá, então agora... A Sterling Engine, que era a que eu estava usando para as minhas farms ali, e também para esses dois itens do Forestry. Ô, buceta. Pronto, lol. É, eu não vou usar mais essas porretas. Por quê? Porque elas são super inefetivas. Agora que eu tenho o Railcraft instalado, eu posso utilizar uma Steam Engine muito mais efetiva. Então vou guardar as Sterling Engines, que são as antigas do Buildcraft, que infelizmente pela sua ineficiência vão ficar aposentadas por enquanto. E eu vou usar a Hobbits Steam Engine. Então ela é craftada com 3 Golden Nuggets. Nuggets, lol. Vou mostrar o craft aqui. 3 Golden Nuggets, um vidro, um pistão e Gold Plate Gears. Como que faz isso? Com Stone Gear, que eu já mostrei como é que faz pra vocês, e 4 Gold Nuggets em volta. E assim nós vamos criar nossas 3 tão cobiçadas Hobbies Steam Engine. Realmente esse nome é muito esquisito. Então agora que eu tenho a Hobbies Steam Engine, eu vou mostrar pra vocês como é que funciona a interface gráfica delas. Olha que linda que elas são, legal, né? Mas veja só, ó, oh, que interface mais linda, Epix. Meu Deus, fica gravando um pouquinho pra me masturbar um pouco, velho. Nem vou, porque já tá tendo muito tempo de vídeo, acho que vou ter que parar daqui a pouco. Então se vocês quiserem pode pausar aí, lol. É, o que que tem aqui? Vapor é o que move essa engine. O vapor, esse motor, né? A tradução de engine. E nós necessitamos de água. Por quê? Porque se a gente não tiver água aqui para resfriar, a nossa engine ela vai fazer kabum. Beleza? Posso colocar água através de um cano, ou de buckets. Então é isso, né? LOL, dá 20 graus, sendo que nem tá ligado, tenso, né? Então eu vou precisar de um sistema de refrigeração on demand para ela. On demand significa que refrigera à medida que a máquina necessita. Isso significa um sistema on demand. Sob demanda, né, em português. Para isso eu vou precisar de um item muito legal do Thermal Expansion. Vocês estão vendo tanto que esse mod é lindo agora. Que é o Aqueous Accumulator. Olha que nome mais chique no último! Legal, né? Então nós vamos precisar de um machine frame, um buquete. Precisar de um buquete, lol. E Pneumatic Servo. Como se cria Pneumatic Servo com Redstone, Iron Ingot e vidro. Então vamos criar essas putadas agora, antes que todo mundo faleça. E eu errei a craft, olha que legal, né? Pronto. Nosso primeiro e talvez único Pneumatic Servo. Agora vamos precisar de um Machine Frame. E eu meio que solucei enquanto tava falando, por isso ficou esquisito, lol. É só uma dica, enquanto você está no Recipe Mod, você clicar com o botão esquerdo, você já vê as crafts, tá? Você não precisa apertar R. Eu aprendi isso, na marra. Então agora nós vamos precisar de vidro, de tin. E de que tem em cima? Redstone? Não, bucket. Então vou pegar um pouco de tin, que não tem aqui, lol. Pega um pouco de tin aqui então, né? Tin ingots do Red Power, porque são os ingots mais lindos da face da terra. Tin! E agora nós vamos necessitar de um bucket. Então eu já vou craftar ele aqui, né? Com iron, de preferência. Derp. Iron aqui. Vai nos dar nosso bucket, que nós vamos precisar. E assim nós criamos nosso Aqueous Accumulator. Ele é uma máquina que vai nos suprir água de uma maneira bem fácil, sem a gente precisar craftar um pump e outras coisas que eu fiz na série passada de Technique, que continha os modos semelhantes a essa série de agora. Então,
eu vou pegar essas três hobbies Steam Machine e vou meter elas. Bem aqui, ó. Pay. E obviamente eu preciso de uma range para virá-las. Mas além de uma range, eu preciso de outra coisa, fi. Você tá achando que é só isso, né? Não, não. Preciso de alguns pipes, né? Nós vamos precisar conduzir essa energia, obviamente. Como eu já mostrei isso no episódio passado. Então nós vamos precisar de pipes. Então vou pegar aqui Stone Conductive Pipe, Wooden Conductive Pipe. Acho que só isso que eu vou precisar. Acho que é. Mas antes eu vou criar um pouco mais de Stone Pipe. Stone Conductive Pipe. Então, vamos craftar aqui Glass nos lados e Stone no meio. Vai nos dar, na verdade é o contrário, Glass no meio e Stone nos lados. Vai nos dar Stone Transport Pipe. E aí nós pegamos Stone Transport Pipe com Redstone, que eu minei bastante entre esse episódio passado. Colocamos em qualquer lugar no crafting table com Stone Transport Pipe e criamos nosso primeiro Stone Conductive Pipe. Esses pipes são muito úteis. Inclusive eu quero mover os pipes daqui, né, que eles não tem nada a ver com Industrial Craft, e colocar aqui. Pronto, agora tá tudo muito bom e tudo muito bem. Agora que eu vou pegar esses pipes aqui, os wooden, né, porque eles são os pipes que retiram energia de dentro de uma máquina, lembre-se disso. Retiram energia do Buildcraft, obviamente, né. Esse é o tipo de energia que nós estamos falando agora. Vou colocar em cima das minhas Hobby Steam Engine. E agora eu posso rodar elas de maneira que elas ficam apontando pra cima. Pronto. Agora a energia vai ser retirada delas com sucesso. E aí, agora basta colocar Stone Conductive Pipes aqui e mirar eles pra cima. Pra que eu vou mirar eles pra cima? Pra suprir energia às minhas máquinas. Não precisava ter quebrado aquele bloco, né? Pronto, agora... Caramba. Como dá pra ver, todas as minhas máquinas estão expostas aqui embaixo. Então se eu conectar elas por baixo, ao meu sistema de energia, todas elas vão receber energia. Olha que legal, cara. Que legal, cara. Então, assim, toda a energia produzida aqui vai ser transportada através desses pipes para as minhas quatro máquinas que necessitam de energia do Buildcraft. Fuck yeah. Então agora tudo que nós vamos necessitar é de uma maneira de resfriar essas máquinas. Como que eu vou resfriar essas putinhas? Como? Bem simples, bem simples. Você vai ver. Tanto que é simples. Vou fazer isso usando meu Aqueous Accumulator. Sim, senhor. Vou colocá-lo bem aqui, eu acho. Seria um bom lugar, né? Bem aqui. Aqueous Accumulator. Olha que bonito. Beautiful. Esses lados laranjas são o quê? Como dá pra ver, todos os lados são laranjas. Pra quem não entendeu ainda, esse configuration, como é que ele funciona? Você configura se vai ter entradas ou não no bloco. Por exemplo, se eu desabilitei todos, então nenhum lado tem aquele quadrado laranja. Se eu habilitar esses dois lados, agora tem laranja dos dois lados, mas não tem, por exemplo, embaixo, como tinha antes. E esse lado serve pra quê? Nós temos que colocar água nesses dois lados. Colocar um bloco de água, sabe? Tipo, um bloco não, mas água aqui mesmo, sabe? Espero que tenham como entender isso de maneira fácil. Então, opa, na verdade já tenho água aqui já, né? Tenho dois buckets de água. E aí, tudo que resta é colocar água bem aqui e já tampar para evitar uma bagunça. Colocar água aqui e tampar para evitar mais bagunça. E agora tem água dos dois lados. E se nós olharmos aqui, uou! Tá aumentando o reservatório de água. Legal. Se nós não tivéssemos colocado água dos dois lados, o Aqueous Accumulator ia acumular a umidade do ar, mas muito devagar, mais ou menos 1 por segundo. Enquanto que aqui nós enchemos 4.000 só com a água que está dos lados. Então a água tem que ficar dos lados laranjas desse bloco, beleza. E agora nós temos que retirar a água daqui. Mas como nós vamos retirar a água daqui? Com um pipe. Um pipe bem legal. Porque existem três tipos de pipes, como eu já disse. Os pipes que transportam itens, os pipes que transportam energia do Buildcraft, óbvio. E pipes que transportam líquidos. Mas vocês não viram ainda os pipes que transportam líquidos. Eu vou mostrar pra vocês agora. Antes eu vou encher esses buckets com aguinha geladinha, gostosinha. Pay. Pay. Vou dar a minha basque basque. E agora eu tenho que... Bom, agora pra mostrar pra vocês os pipes
que transportam líquidos. Eu não vou necessitar transmutar algumas tintas. Vou pegar a tinta que eu tenho mais, que seria bone meal. 32 tá bom demais. Se eu pegar e começar a transmutar na Mining Stone, eu posso low, posso não. Que tosco, velho. Bone meal não funciona. Desculpa então, né, fodão. Vamos pegar então, que porra, velho. O que eu vou pegar agora? Acho que eu vou pegar, sei lá, LOL. Purple Dye, tá bom demais. Purple Dye, vou pegar todas essas dyes aqui que eu não vou usar. Um pouco de Insect também. Então, se eu pegar e transmutar essas dyes, eu posso ir transformando elas em qualquer outra dye. Qualquer outra tinta, né, que é a tradução disso. E uma hora vai chegar no Cactus Green, que é a tinta que eu quero. Essa é a tinta que eu quero, Cactus Green. E pra que eu vou querer isso? Porque o Cactus Green é facilmente craftável em um item chamado Pipe Waterproofing, que ele faz qualquer pipe que você coloca na craft table junto com ele virar um pipe à prova d'água, o que significa que ele recebe líquidos dentro dele, óbvio, né, derp. Então nós vamos transmutar aqui todas as dyes, obviamente demora um pouquinho, né, pra fazer isso no Equivalent Exchange 3, mas vale a pena, né, mais rápido que eu procurar pra um deserto aqui no meu mundo e procurar cactos, porque fazer isso do jeito natural e nele necessitar de cactos, né? Isso aqui é cactos queimado, basicamente. Agora, se eu pegar ouro e fizer alguns pipes, nossa, tô com pouco ouro, mas isso vai solucionar daqui a pouco. Ouro e vidro aqui, na verdade é o contrário, eu sempre esqueço disso. Eu vou criar Golden Transport Pipes. Vou criar um CST4, né? Que é o máximo que dá pra criar. Não, não é o máximo, não, mas é o ideal. Se eu pegar e colocar Cactus Green, não, pera, se eu colocar Cactus Green sozinho na crafting table, vira pipe waterproof. Isso serve para fazer qualquer pipe à prova d'água. E assim, se nós pegarmos Golden Transport Pipe e transformar junto com pipe waterproof, vira Golden Waterproof Pipe, que é o pipe que ele transporta líquidos. Beleza? E se eu pegar, eu vou pegar esse resto aqui que sobrou, não, na verdade 32, e vou colocar junto com redstone pra criar meus primeiros, como eu tinha prometido no episódio passado. Opa, lol. Meus primeiros 32 Golden Conductive Pipe. Agora que eu percebi que eu tenho ouro suficiente, eu não preciso mais ficar fazendo Stone Conductive Pipe. Mas afinal, Epix, qual que é a diferença entre Stone Conductive Pipe, que são os pipes de pedra que transportam energia, e o Golden Conductive Pipe, que é o pipe de ouro que transporta energia? A diferença é que o Golden Conductive Pipe consegue transportar mais energia ao mesmo tempo. Então é mais energia sendo transportada em menos tempo, né? Óbvio, derp, lol. Então isso é lucrativo, então por isso que eu vou usar Golden Conductive Pipes ao invés de Stone Conductive Pipes, ok? Agora eu vou pegar o meu Golden Waterproof Pipe, colocar aqui, você vai ver que já começa a sair água pelo pipe, quer ver? Pelo menos era pra sair. Low. Ah, vamos dizer que eu tenho que rodar isso também. Tem que quebrar essa porra. Tá, se eu colocar isso do outro lado, virado pra cá. Oh, carai. Aí ele fica virado pra aquele lado. Vixe, tá difícil a locomoção aqui dentro, carai. Dirt. Pronto. Aparentemente o lado laranja também tem que ficar pra frente, né? E a água pode ficar em qualquer lado. Então eu falei merda aquela hora, desculpa. A água pode ficar em qualquer lado dessa máquina, mas o lado laranja tem que ficar pra gente, que a gente conecta um pipe e aí começa a vir água, viu? A água encheu o pipe. Olha só, quando eu coloco, vem água, legal. Muito bonito esses pipes. Agora basta eu conectar os pipes às máquinas pra eu começar a encher as steam engines de água. Como dá pra ver, tá pegando água do Aqueous Accumulator e enchendo as minhas hobbyist steam engines de água. Olha que fascinante. Muito legal mesmo. Agora, tudo que nós precisamos é de um pouco de coal, porque essas engines, elas funcionam à base de coal. Assim como a outra steam engine, essa aqui também funciona à base de carvão. Então eu vou lá pegar um pouco de coal.
Bom, pessoal, infelizmente acabei de checar o tempo de vídeo. Ficou muito longo. Então, fica até o próximo vídeo de Epicscraft. Vou continuar minhas construções lá no próximo episódio. E espero que vocês estejam gostando da série. Deem joinha aí, se inscrevam. E adiós.